Olá, eu preparei um vídeo bem legal para mostrar as novidades da linha Galaxy A. Olha só, os smartphones A5 e A7 ganharam várias novidades, tanto visuais quanto internas. Vamos começar pelo design. Todos os modelos são à prova de água e poeira e ganharam um acabamento vidro 3D na parte de trás e uma nova entrada para cartão micro SD. Além disso, o botão Home foi reformulado e ficou mais rápido e ainda tem leitura de impressões digitais. Os celulares também estão mais finos e com bordas mais arredondadas. Muito legal, não é mesmo? As telas deles são Super AMOLED, uma tecnologia que deixa a imagem mais nítida e a resposta do touch mais rápida. E as câmeras frontais e traseiras têm uma abertura de 1.9, que significa que as fotos ficam mais nítidas mesmo quando tiradas de longe. Ah, e os celulares ganharam cores novas. Tem a Black Sky, Gold Sand e Peach Cloud. Incrível, né? E tem mais! A linha Galaxy A tem suporte ao Always On Display, que exibe várias informações úteis na tela para facilitar o dia a dia. Você consegue ter acesso ao relógio, calendário, nível da bateria, imagens e muito mais. O legal é que dá para ver tudo isso até quando o aparelho está em repouso. Os smartphones também têm suporte para o Samsung Pay, um sistema de pagamento em que você cadastra os seus cartões de débito e crédito e consegue pagar as contas só aproximando o celular da maquininha de cartão. E nem precisa digitar a senha, viu? É só colocar a sua impressão digital no celular que a compra é efetuada. E aí, gostou? Espero ter ajudado!